Aparecida do Norte e trouxeram um brinquedo de sopro lá da Hering, né? E quando eu vi aquilo ali, eu fiquei doido, né? E meu primo que trouxe, ele tinha um certo ciúmes de ficar deixando tocar. E eu fiquei aguardando quando o pessoal voltasse para Aparecida do Norte e trouxesse de novo e comprasse para mim. Daí compraram, eu comecei a gostar daquilo ali. E na época eu assistia Muppet Shows, né? E eram os desenhos que eram muito instrutivos, que tinha... É, o Caco, na cena do Caco tocando saxofone, e eu não sabia o nome do instrumento, mas eu já fiquei com aquela vontade de aprender. A minha autoestima era muito baixa e eu acreditava que era muito difícil eu conseguir aprender a ler notas musicais. Então, quando eu entrei na Guarda Mirim, eu não entrei para entrar na banda, né? Eu entrei como vários meninos entram para poder sair da rua, para poder ter um emprego, uma oportunidade de emprego. E eu vi os meninos tocar, mas eu ficava achando que eu não tinha aquela capacidade, então eu não me inscrevia para começar. Até que o dia que eu criei coragem, fui lá, fiz a inscrição. Tinha essa veia de querer de criar, de compor, né? Eu já compus meu primeiro choro, daí acho que com 14 anos.
Daí eu tinha amizade com o Nivaldo Orsi, que é clarinetista sinfônica de Campinas. Ele pegou, ele olhou para mim e falou: o que você quer? Eu falei assim: eu queria muito tocar numa orquestra sinfônica. Ele falou: meu, você é pura música brasileira, você é choro, você é jazz. Ele falou assim: falou, estuda isso aí que você vai estudar muito melhor do que você tocando erudito, né? É que a síncope do negro, a colcheia do negro, ela é uma colcheia pontuada. O negro, ele já anda swingando sem querer, é uma coisa da essência dele. Então, você vai tocar uma peça que exige uma rigidez que o compositor escreveu pensando no país dele, na cultura deles, é diferente de você tocar quando você toca que você é brasileiro, que você toca pensando que a colcheia está pontuada, que você toca meio swingando assim, tal. Então, eu acho que isso foi formando minha característica e ouvindo muito Pixinguinha, que foi a minha grande referência, e através do Pixinguinha eu comecei a me interessar pelos arranjos das orquestras e rádio também. Mas, assim, eu devo tudo ao meu começo a uma instituição chamada Guarda Mirim de Piracicaba, que era impossível um menino negro da periferia estudar um instrumento que ele tivesse que pagar um curso, né? Ainda mais eu sem pai, com mãe trabalhando na roça. Eu valorizo porque realmente foi muito difícil não ter dinheiro para comprar um instrumento, foi ter meu primeiro instrumento bom com 30 e poucos anos. Tinha que... ou você se propunha tocar numa banda de igreja para tentar usar o instrumento da igreja, ou então ia na banda Lira Guarani e na banda União Operária, que tinha instrumento lá, mas não te oferecia o que você queria, que era uma evolução. Então, eu acabei parando 5 anos com música, fui trabalhar de metalúrgico, abri valeta, fui servente, fiz um monte de coisa, até eu ter o dinheiro para dar de entrada num saxofone, que não era comprar vista, eu trabalhei muito tempo para poder comprar, dar entrada no instrumento para poder começar a estudar como autodidata, até criar condições de voltar para Tatuí novamente. Toda vez que eu componho algo, eu fico na dúvida se aquilo é meu, porque eu tenho a impressão que eu já ouvi tanto, que eu tenho a impressão que eu estou pegando fragmentos de outros compositores e estou fazendo uma releitura daquilo lá. Então tem muitas músicas que... A primeira música que eu escrevi, eu fiquei muito tempo achando que eu tinha tirado do cartola, e eu ficava com vergonha de mostrar para alguém, e alguém falar: mas essa música não é sua, essa música é de fulano, porque tinha influência por ter ouvido bastante cartola. Assim como o improviso também, né? Quando você está improvisando, na verdade, você está fazendo um monte de citações de outros músicos, né? De outros artistas. A pessoa ouve e fala assim: pô, já ouvi isso antes. Mas é claro que já ouviu, porque é difícil você criar algo que seja totalmente original, né? No meio de tanta influência de discos, de músicos que você ouviu durante a sua formação, né? Às vezes alguém toca um choro meu, assim, por exemplo, eu fico emocionado porque eu falo assim: foi criado tão despretensiosamente que eu nunca imaginei que alguém iria um dia se interessar em pedir uma partitura para tocar aquilo ali. Quando alguém fala: posso musicar, posso colocar uma letra? Eu falo: meu, pelo amor de Deus, sabe? Porque eu nunca imaginei isso aí. Isso aí para mim é uma coisa que ultrapassou em muito os sonhos daquele menino da periferia que sonhava um dia em tocar um instrumento e
tocando um instrumento da Ehring, por exemplo, né? Ou aquelas flautinhas RMV também, de fazendo aula gratuita no Teatro Municipal de Piracicaba em 79. Piracicaba, assim como outras cidades, sempre sofreu, assim, tem muito artista, mas poucos lugares que fomentam a cultura. E a importância do SESC, eu acho que realmente é essa. É o agente, né, que, de aproximação do artista com o público, né, através de shows populares, que, com preços acessíveis ou gratuitos, que eu acredito que, se não tivéssemos esses organismos aqui ativos na cidade, eu acredito que talvez eu não fosse o Marco Abreu até hoje.